Esquece o juiz, hein? Pode, pode falar. Mesma coisa, hein, Júlio? Quer fazer, hein? Ah, já foi um minuto! Puxa! Tava pensando aqui, velho. Quando eu tava na guarda do cara, parecia que tava dando uns 20 minutos, velho. Não acabava nunca. O jogo não vai me ajudar. Bora, meu! Puxa pra guarda! Tá certinho, Júlio! Só aí! Vamos balançar ele! Sacode! Premiação! Não, deixa ele jogar a bola! Aí! Só! Aê! Sadia! É dois! Júlio! É dois! Ju! Foi três! É teu, Ju! É dois! Tá ganhando, Júlio! Tá cansado, Ju! Quase! Mesma jogada, Júlio! Tá certinho! Mesmo jogo! Lotado. Ô Júlio, mantém pressão nesse braço que tá abraçado aí, não sobe não, meu! Não sobe! Sobe não, Júlio!
Certinho, Júlio! Júlio, já foram 5 minutos! 5! Foram 5! Não fica olhando, só ouve! Não deixa ele te derrubar! Abre o leque! Tá passando! Abre o leque! Deu de cara no chão, velho. E o outro ali que apagou, você viu? Ele já morreu. Agora você, concentra. Concentra. Vantagem do que, juiz? Foi vantagem do que, Renato? Cuidado aí, hein, Júlio. Boa. 10 segundos, Júlio. 10 segundos. Vamos, Júlio, vamos. É 6, ô Lucas. Eu lutei 7, o William também fez 7. O William fez 6, tá doido? A mesa tá doida, velho. Já deu 7 minutos já. Não tem 6 no meu relógio? E aí, mesa, o 3? Mais baixo, Júlio. Não levanta o quadril, fica aí. Senta de novo no braço dele, Júlio. Senta, não levanta esse quadril. Aqui. Bota.